Pessoal, silêncio. Hoje eu tenho uma novidade para vocês. Vocês perceberam algo diferente aqui hoje? Eu percebi, professora, que essa menina de 6 anos tá fazendo na mesma sala do que eu. É isso mesmo, Sueli. A partir de hoje, vai ser tudo junto e misturado. Professora, peraí, deixa eu entender. O tamanho dessa menina, o que ela tá fazendo aqui? Ela não sabe nem ler. Tem que aprender o bababi de novo? Quem foi que disse que ela não sabe ler? Você sabe ler? Viu? Momentinho. Júlia, minha querida, o que tá escrito aqui? Coca-Cola. Viu só? Legal! Julinha, o que tá escrito aqui? Cheetos. Caramba, menina, é boa, hein? Ah, professora, assim até eu. É só olhar a marca do refrigerante do salgadinho e falar. Ah, professora, o que você vai dar pra gente agora? Continha de mais e de menos? É, professora, isso daí, ó. Isso daí mesmo. É. Então. Tudo bem, Camila. Vou dar um probleminha pra você e um pra você. Vamos ver se vocês vão conseguir resolver. Tinham 5 moscas numa mesa. Veio um rapaz e matou uma das moscas que estava na mesa. Quantas moscas ficaram? Nossa, professora, que continha mais boba. É claro que sobraram 4 moscas. Acho que é 1. Que burra! Ela acertou e você errou. Como assim, professora? Que conta maluca que é essa? Alexandre, tinham 5 moscas na mesa. Veio um rapaz e matou uma. Ficou uma, as outras voaram. Ela está certa. Ficou uma. Professor, o que ele é bom em ciências? A aula de ciências vai começar com uma música que todo mundo aqui conhece. Ai, leleque, leque, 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 leque. Parou, pessoal. A música é outra. Cantem comigo. O sapo não lava o pé. Não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa. Não lava o pé porque não quer. Mas que chulé. Hoje, professora, o que essa música tem a ver com ciências? A pergunta é: por que o sapo não lava o pé? Ah, professora, essa eu sei. O sapo não lava o pé porque ele não tem pé. Os animais que têm pé só tem 2. Os animais que têm 4, a gente chama de pata. E é por isso que o sapo não lava o pé, porque ele não tem pé. Muito bem! Uma salva de palmas para a Eduarda.